galerinha reunida, bora. Percurso de 85 km hoje. Promete alguma dificuldade técnica. Tamo junto, galera. Hoje vai contar uma poringa. Bora, vídeo.
vídeo. E o pior é que no vídeo parece que não tem subida. Olha isso. No vídeo parece que é reto. Tá com o olho, deu de cara no chão, tomou dois rola. O Henrique abriu um. Vai ter que tomar uns dois pontos na perna, no joelho. Negócio foi. Aí, ó. Tira essa colinha daqui, vai sair uma mandioquinha assim. Meu, que rolê insano, velho. Vocês não têm noção da dificuldade técnica que tem. O negócio é louco, maluco. Onde a gente veio parar? A luz aqui, ó. Grande oh. Tio Oda, parceiro de pescaria. Filma essa leva bonita aí, ó. Veio só um pouquinho de gente aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Manda um beijo pro tio Oda aí, ó. Não, mesmo? Não, tá bem tranquilo. Olha os caras, olha os caras aí, ó. Ei! Próxima vez, faz aqui de novo. É. Próximo final de semana. É nóis, tio Oda.